Houston? Alô? Posso ligar depois? Tá, tá, já te ligo. Então, que grande surpresa! Minha! Tô. Então, 5 minutos, liga-me, está bem que eu agora não posso. Ah, deixa. Rapaz! Que grande surpresa! Encontrar aqui você, aqui no meio de São Paulo, é. Nada. Tá, como é que vão as coisas em Portugal? Olha, está tudo bem. Desculpa. Eu te ligo depois. Um beijo, tchau, um beijo. Meu amigo, tá, tá bom. Tá bom. Beijo, tchau. Então, você tá com saudades de Portugal, que mas eu já estou a preparar, é? Coisas lá. Tô? Olá! Então, olha, ligo daqui a 5 minutos, tá? Ah, um beijinho, um beijinho. Temos seu nome, se você segue. É 32-45-55-764. É o seu. Ah, então, que surpresa! Como é que vão as coisas em Portugal? Umas melhores, outras piores, não? Piores em que sentido? Ah, sabe que as mentalidades hoje são outras, Leon. Há uma perda de valores, há também um certo desprezo pela ética, então... Consequências do mundo de hoje, não é, Ricardo? Exatamente. Sabe o que é? É a ânsia do poder. É a guerra em forma de enigma. Mas a longevidade aumenta. Isso é verdade. Graças à medicina. Aumenta a longevidade e aumenta a mortalidade. Hein? AIDS. Poluição, isso que a gente respira. Os ódios. As guerras. É o principal. E o amor? O amor. Aumenta na prática do sexo, das traições. O mundo está se perdendo, não acha, Ricardo? Parece que sim. Mas, Leão, mas o que é que nós podemos fazer para o salvar? É, Ricardo, o que nós podemos fazer para salvar o mundo?